Tribunal Dili aplica prisão preventiva barguido o inicial MPL nebesona membro PNTL Ida Iha Likisa. Liu-se o processo o primeiro interrogatório o Tribunal Judicial Primeira Instância de Dili Quintané aplica medida coação prisão preventiva barguido o inicial MPL nebesona vítima Gilberto dos Santos anessa membro PNTL onde continua em processo de investigação. Defesa Rússia arguido hatete arguido confessa sona de vítima e a parte ulun hiros matan no liman mai be daudaune arguido arrepende nia sala roto não se responsabiliza nia acto. Tamba caso ne ita hutu atene. Nebe ma kontesi e liksa e a fatkesi kata homicidio tentare. Antau resulta vitima e a kane. Ita hutu hare e a televisão vitima kane todan. Agora halo e tratamento e hospital gidul Valadares. Antau a hu se gami halo audiensi ba arguidu. E arguidu reconhece ne compensa kata agressão ne halo duni, ne sona duni vitima. E a parte ulun ia hirus matan ho liman dene maka acontecer ne nia declara kata nia duni mahalo dene e o processo primeiro interrogatório ne Ministério Público promove arguido ho crime tentativo homicídio tuir cronologia e a Lorenzo Sanolores em Lima fulane e a Nuno Brihati suko hatukesi posto administrativo Likisa município Likisa arguido ho vítima acesso malo kona badados mártires husi uma lisa nien nebe atu apresenta wa comissão recolhimento dados nien nebe ikusmai moço desentendimento ho de arguido sona vítima. Agina Lola, Jacinto Fuca, GMN.